Olá, boa tarde. Vitor Souza, CNT Notícias, 28 de abril. Vamos atualizar agora as notícias sobre o assalto ocorrido em Porto Xavier, mais precisamente agora o cerco que está acontecendo na localidade de 1º de março, tá? Em Campina das Missões. Deixa eu só confirmar aqui. Exatamente, linha 1º de março, então, Campina das Missões. Hoje pela manhã, por volta das 11 horas, entre 10 e meia e 11 horas da manhã, aconteceu um confronto na linha 1º de março, onde um dos elementos então envolvidos no assalto tentou furar o cerco, saiu da mata e tentou escapar do cerco feito pelo comando da Brigada Militar e Polícia Civil no local. O sujeito estava armado com um fuzil 5.56. Tá? E entrou em confronto com a força policial. Ele foi alvejado, foi socorrido, né? Mas morreu então durante o socorro, né? Acabou perdendo a vida então esse sujeito que estava já há vários dias na mata lá após o assalto ao Banco do Brasil em Porto Xavier. Com ele foi encontrado então um fuzil, grande quantidade de munição, também valor, né? Dinheiro fruto do assalto. Tá? Vamos lá então atualizar então as demais notícias envolvendo esse caso. O caso começou então a se destrinchar desde a prisão do elemento de iniciais FRO, o sujeito com 53 anos, tá? Que conseguiu se evadir do local do cerco, tá? E segundo as informações então agora, após a sua prisão, ele conseguiu evadir após o confronto que vitimou o policial Lunks, tá? Ele estava com mais, segundo ele estava com mais quatro elementos escondido na mata. Então eram cinco pessoas escondidas na mata, cinco assaltantes. Quando houve o confronto então com a Brigada Militar, onde vitimou o soldado Lunks, ele se separou do grupo, tá? Conseguindo assim então evadir do cerco, tá? E na tarde de ontem ele saiu então da mata, conseguiu acessar uma via pública onde embarcou em um ônibus, mas chamou a atenção das pessoas as suas vestes, tá? Ele estava com a roupa descomposta, bastante sujo, bastante lameado e estava machucado. Então, a partir dali, já começou a chamar a atenção dos populares. E ele chegou ao centro, então desembarcou do ônibus no centro da cidade de Porto Lucena, onde foi até um mercado. Ele foi numa farmácia comprar medicamentos, foi até um mercado onde ele foi comprar produtos alimentícios e foi pagar com uma nota de R$ 100 que estava molhada. Fato que chamou a atenção então do comerciante, que logo passou essa informação então para a Brigada Militar. Vinha deslocando da cidade de Porto Xavier, vinha deslocando de Porto Xavier para Campina das Missões. Tá, uma guarnição da Brigada Militar com uma capitã. Essa capitã então fez a abordagem a esse sujeito no centro de Porto Lucena e foi constatado que ele era um dos assaltantes. Ele confessou a sua participação no evento e a partir dali informações por ele fornecidas se fez chegar então a duas outras pessoas envolvidas no crime, não diretamente no assalto. Esse primeiro sim participou do assalto. Essas outras duas pessoas participaram na parte operacional do assalto. Elas auxiliaram com informações, tá? E na parte da logística, então, para que se acontecesse esse assalto, para que acontecesse este assalto, então, tá? As iniciais, então, dos detidos: DE, militar da reserva, tá? Apontado pela Polícia Civil como um possível protagonista. Tá, ele forneceu então informações importantes para o grupo poder realizar o assalto. Auxiliou com informações e com logística. E junto com ele então estava no momento da prisão a CP, que é funcionário deste PM da reserva, que colaborou com a logística dos meliantes, então dos assaltantes. Tá, então tiveram três prisões confirmadas. Uma quarta pessoa foi conduzida para prestar depoimentos, esclarecimentos e depois foi liberada. Então, de acordo com as informações desse homem preso no sábado,
que disse haver quatro homens na mata, com esse confronto que ocorreu hoje, então, na linha 1º de março, está confirmado, então, que sim, há mais elementos na mata. O comando da Brigada Militar continua com o cerco, fazendo as incursões durante o dia, tá, com o BOPE, tá, por ser uma polícia mais especializada. Então, eles estão entrando, tá? Enquanto existe luz do dia, eles entram na mata, permanecem na mata em busca destes elementos. No momento, então, está descartada a informação que chegou ontem de que haveria um homem morto na mata, um dos assaltantes estaria morto na mata, e que ele seria também um ex-policial militar vindo da cidade de Canoas e que estaria morando atualmente em Porto Xavier. Então, essa notícia, por enquanto, está descartada. Ela não foi confirmada pela Brigada Militar. Essa notícia chegou através de informações ontem, de algumas fontes, mas isso está descartado. Isso, por enquanto, não pode ser considerado um fato real. Tá? Por hora, então, somente os três presos e esse que morreu em confronto hoje com as forças de segurança que estão no cerco na linha 1º de março. Vitor Souza para a CNT, canal Notícias de Teutônia. Inscreva-se agora em nosso canal e compartilhe nosso conteúdo, pois talvez os seus amigos irão gostar de ver isto. CNT, canal Notícias de Teutônia.